tarde de terça-feira, nossa equipe de reportagem está aqui na 4ª Delegacia da Polícia Rodoviária Federal, aqui em Pontes e Lacerda. E esses dois veículos, dois jipes Renegade, segundo informações repassadas à nossa equipe, eles teriam sido locados lá no estado de São Paulo. Inclusive, este da frente, Antônio, mostra aqui o contrato dele. Já venceu no dia 13 e já deveria ter sido entregue. Porém, não foi entregue. O outro venceria já nos próximos dias também, né? E, infelizmente, dois suspeitos de apropriação indébita foram localizados juntamente com o veículo ali no estacionamento do posto Tuiuiú, bem em frente a uma borracharia. E depois da Polícia Rodoviária Federal receber informações do GEFRON, do Centro de Operações do GEFRON, sobre esses dois veículos que estariam vindo para Pontes Lacerda, os mesmos se deslocaram até a BR-174, ali nas proximidades do posto Tuiuiú, onde conseguiram localizar os veículos e, diante da situação, encaminhar os suspeitos. Inclusive, estão aqui na 4ª Delegacia, juntamente com os dois jipes Renegade, que agora deverão ser entregues à locadora lá no estado de São Paulo. Este veículo, segundo informações, foi trazido até ali e daqui seria outra pessoa que iria receber esses veículos. Posteriormente, iriam ser levados para o país vizinho, Bolívia. Mas em uma ação rápida por parte da Polícia Rodoviária da 4ª Delegacia, aqui de Pontes e Lacerda, conseguiu recuperar mais esses dois jipes Renegade aí por apropriação indébita em uma locadora lá do estado de São Paulo. Nossa equipe vai conversar com a Polícia Rodoviária Federal, que vai passar mais informações sobre o caso. A PRF recebeu uma informação hoje do GEFRON de dois veículos Renegades que estariam deslocando para a região de Pontes Lacerda e que teriam sido locados no estado de São Paulo. E a região ela é conhecida por transitar veículos de origem ilícita com destino para o país vizinho, a Bolívia. Diante disso, a PRF diligenciou e a gente conseguiu, com o apoio também da Polícia Militar, localizar esses dois veículos lá nas proximidades do posto Tuiuiú. Os dois motoristas desses veículos, eles foram entrevistados e as informações que eles relataram para os policiais foi a de que eles teriam sido contratados por um vizinho lá no estado de São Paulo para conduzir esses veículos do estado de São Paulo até aqui. Só que não deram muito detalhe sobre esse vizinho, que é um indício de que havia uma finalidade de poder levar esse veículo para cá, né, com destino ao país vizinho. Eles também relataram que não sabiam para quem iriam deixar o veículo, que ele seria deixado no posto Tuiuiú com a chave escondida e que eles não teriam contato nenhum com as pessoas que iriam receber esses veículos. Como que foi a abordagem? Ele foi tranquilo? Teve alguma resistência, João? Não, a abordagem foi tranquila, não teve reação, não teve necessidade de algemar, nem qualquer tipo de situação nesse sentido, né? Eles explicaram justamente isso, essa versão deles, e acompanharam a gente aqui para checagem e também para a confecção do boletim de ocorrência. Qual é o significado da retirada das placas aqui? Essa retirada das placas é normativa da instituição, né? Mas serve também, por exemplo, para não identificar esse veículo, que com certeza pertence a uma pessoa e que ela pode acabar sendo exposta. Quando você vincula a imagem desse veículo, ela pode ser identificada e às vezes causa até constrangimento para uma vítima ou para um proprietário de veículo. Cada veículo desse só havia apenas o condutor mesmo, e os dois são conhecidos, falaram de onde vieram? Só tinha um condutor em cada veículo e os dois são do estado de São Paulo. Quer passagem pela polícia? A gente está checando ainda os antecedentes dele. A princípio não foi apurado isso, né? Mas como eles são de outros estados, a gente não tem às vezes acesso imediato aos bancos de dados desses estados e a checagem às vezes demora um pouco mais. Os veículos e os envolvidos, eles serão conduzidos até a delegacia de polícia local e o caso vai ser apresentado para o delegado de plantão para ele decidir sobre o andamento.